Walls and mountains divide us in two. God damn it, I'm still in love with you. I don't think it gets any worse than this. I hope not, and I hope not. In a dream I had, I watched her sing to the rain. It was beautiful. Time on the coast by the ocean, somewhere in Oregon. Walls and mountains divide us in two. God damn it, I'm still in love with you. I don't think it gets any worse than this. I hope not, and I hope not. Walls and esta é tua. Não. We're fine, and you? It's so good, we got one other person coming tonight, a lovely time. Thank you. Hello? Can I say hello? Yes, for sure. Hello? It's Nacho. Nacho? Yeah. Oh, he's very protective. Yeah. Don't worry, we'll remember. Fomos há uns 2 dias, chegámos aqui a Monsanto, um sítio espetacular, e nós nas últimas 3 semanas, 4 semanas, não vimos praticamente ninguém na estrada, vimos sempre pessoas de van ou de carrinhas, de autocaravanas, nas estações de serviço, mas assim, pronto, nos sítios assim mais calminhos não temos visto ninguém, e é engraçado, estamos aqui num sítio tão isolado e encontramos outras pessoas incríveis, todos ingleses, acho eu. E pronto, temos aqui um bocado de comunidade, temos está lá fora. A aproveitar estes 2 dias com o pessoal, interagir, um bocado socializar. Yeah, malta e muito porreira. São todos diferentes, fazemos umas lareiras, estamos ali a beber, a comer, partilhar histórias e é engraçado, muito engraçado, temos a gostar bastante. É disso que nós gostamos também, partilhar experiências com outras pessoas. Infelizmente, não há assim tanta gente na estrada, pelo menos fora do verão, se calhar. E é engraçado. Andamos quase sempre sozinhos e pelo visto eles também andavam sempre sozinhos e encontrámos-nos todos aqui, o que foi fixe. E pronto. Amanhã, em princípio, vamos visitar a vila.
Monsanto, que é a vila, pronto, a aldeia, que é uma aldeia histórica. Faz parte, uma pequena caminhada. Faz parte da rota das aldeias históricas. É um pequeno trilho daqui, nós estamos ao pé de uma ermida, de uma igreja. É um sítio espetacular. E é um pequeno trilho a subir a serra até lá acima, a Monsanto, portanto vamos ver se é muito difícil ou não. Já chegámos ontem, só que entretanto tem chovido, tem feito sol, chovido. Sim, hoje choveu o dia todo, teve muito mau tempo e ficou tudo molhado, para nós também estarmos a fazer o trilho, era complicado. Então. Aproveitamos para tomar banho. Amanhã. Trabalhar as coisas também, tivemos a trabalhar aqui e pronto, vocês podem ver quem é que mesmo não faz nada. Ele está cheio de frio. Ele ia dormir. Hoje está muito frio e ele parece uma pessoa com o seu pijaminha. Mesmo no meio da cama, portanto a cama vai dali até ali, mesmo no meio. E com a cabeça em cima da almofada. Nacho. E com o casaquinho dele, este é o casaquinho dele. E o pijaminha. Ah, esticou a pata, significa mimo. Nacho, olha, queres ir passear? Queres ir à rua? Queres ir à rua? Pá, mas estou aqui tão bem. Nacho. Nacho, você não quer ir à rua? Queres ir à rua? Não sei as preguiçolas. Mas passear? Ai, estou nu. Está nu. Está frio, não está? Vamos tirar o pijaminha do Batman e vamos à rua. Este foi o pijaminha que, eu não sei se já falámos, mas nós encontramos este pijaminha em Badajoz. Quando fomos a Badajoz, encontramos este pijaminha do Batman e comprámos porque é super fofinho, olha, só de pelo por dentro. E ele adora. Nacho, mostra só o pijaminha. Mostra aqui o pijaminha. Olha aqui. É do Batman. Uau. Então ele agora de noite é o Bat Nacho. Bat Nacho. Vamos despir. Parece um bebê. Parece que eu estou a despir uma criança. E agora vamos à rua. Queres ir à rua? Hã? Ele não quer ir. Vamos à rua. Vamos, anda. Isso. Anda. Vamos à rua. E é engraçado porque há aqui mais dois cães, aliás mais três cães das outras bandas, e ele dá-se bem com todos, nós estamos super contentes, não é? Vamos? Salta! Anda! Anda! Está fresco! Agora já faz aqui 5, 6 graus durante a noite, portanto já começa a ficar fresquinho. Vamos passear agora o Nacho. Bom dia. Temos aqui os nossos amigos a dizer bom dia. E o Nacho. O Nacho até gosta deles, não é? É, você está muito sociável. E você também é muito sociável. Bom dia. Bom dia. Começámos amanhã a fazer o trilho desde a Capela de São Pedro até a aldeia de Monsanto. Tivemos uma manhã animada, não sei se conseguiram ver, filmei um bocadinho, também não quero dar a filmar as pessoas. Mas temos aqui famílias com crianças, então temos a tomar um pequeno almoço lá fora. Temos aqui uma pequena comunidade engraçada. Uma das pessoas dali, que é o Roger, que é um senhor assim mais didático, acho que não nos queria mostrar, mas acho comprou-nos o livro. Pois foi. Foi o primeiro livro em inglês que nós vendemos, não foi? O livro, sim. E o book já tínhamos vendido. Mesmo fixe. E pronto, vamos mostrar um bocado o caminho. Hoje é segunda-feira, não deve estar lá ninguém. Portanto, é um bom dia. Slightly buzz, music blaring. I'm gonna keep driving till I stop caring. Ooh, sleeping in my car at a rest stop somewhere in Utah.
some people are open-minded. I gotta keep driving till I stop caring. Isto é só incrível. Nós estamos completamente surpresos por esta vista e subimos bem, mas vale mesmo a pena. É uma vista 360. O Luís está ali agora adorando, por isso é que não está. Toma atenção. Mas tem uma vista 360. Nós estamos aqui mesmo ao pé do Picoto. Este é o castelo. Incrível, é grande e pronto, vale mesmo a pena. Não achas? Uhum. É incrível. Nós, a André ainda estava na dúvida se vínhamos aqui ao castelo, porque ainda tínhamos que subir. Eu disse, não, temos que ir lá. Se a vista já é assim daqui, então lá de cima. Quem lá está? A nossa carrinha está ali embaixo. Vejam a vista. Brutal. Portanto, nós estivemos ali na barragem de Idenha, ali ao fundo. Para ali é a Serra da Gardunha. E não temos a certeza, que ela deverá ser a Serra da Estrela, mas não temos a certeza. Para vocês terem noção, o Picoto é aqui, a vila é ali em baixo e as carrinhas estão ali em baixo. Estamos a descer, a vila é incrível, mas não é só a vila, é tudo o que está à volta, a paisagem é incrível e vale muito a pena ir ao castelo lá em cima, apesar de custar e de ter que estar a subir, e nós então que já vamos, vimos mesmo lá de baixo, mas vale mesmo muito a pena. Acho que foi dos sítios ou das vilas mais incríveis que nós já vimos, se não a nossa favorita até agora. Estamos agora a descer, vamos almoçar, já estamos a ficar com fome e... pronto, ainda nos espera uma caminhada assim de 15, 20 minutos. Já estamos na carrinha. Estive a lavar a louça, a André está agora a cozinhar. A lavar a louça do pequeno almoço que nós saímos. Estou a cozinhar sentada até. Tenho tantas pernas. Ai, estamos mesmo cansados, já não estamos habituados. Não que seja... é complicado, é cansativo, mas não é por aí além. Mas para nós que já não estamos habituados é realmente um... Já não fazemos uma caminhada destas há algum tempo. Yeah, já não fazemos mesmo há algum tempo. O Natinho também está super cansado, mas acabou agora de comer. Vamos comer, não sabemos bem o que é que vamos fazer a seguir, mas precisamos mesmo descansar um bocadinho.
malta, que já é quase hora do pôr do sol e eu vou outra vez até lá acima, só para aí uns 20 minutos. A André ficou na carrinha, nós estamos bastante cansados, mas para mim vale a pena porque posso fotografar o pôr do sol naquela aldeia histórica. Vou ter que me apressar um bocadinho, já está a ser um bocadinho em cima da hora e acho que vou chegar lá todo roto e depois quando chegar à carrinha ainda mais roto vou estar. Estou finalmente a chegar. Ainda parece mais inclinado do que era. Minha nossa, estou acabado. Epá, que vista fantástica. Incrível, eu não falei mais, desculpem, mas eu não parei quieto, tive com o drone, tive com a câmera, incrível. E agora já está a ficar escuro, tenho uma caminhada ainda para fazer até à carrinha, tenho aqui a luz do telemóvel para me guiar, vou agora sair da vila, que é o portal. E uau, que fantástico, raramente me arrependo de acordar cedo para hoje nascer o sol e também raramente me arrependo de vir ao pôr do sol, mesmo que tenha mesmo sofrido bastante para ter vindo aqui, estava mesmo acabado. Agora é descer, é mais calmo, mesmo assim sinto o corpo cansado e amanhã é que vai começar a doer, mas valeu completamente a pena. Vou agora ter lá abaixo com o André, o Nacho e o resto da malta, eles devem ter a fogueira já acesa, vamos estar ali a beber umas cervejas, a contar histórias e também a jantar, né? E passar um bom tempo. Mas é, estou mesmo contente de ter vindo aqui ao Porto Sol. That was on fire, man. Eu fui in that valley. Good, but this, so the beach is here. Yeah. On this side, so, as you can see coming in around there, a really good fucking stuff. Yeah. Really shallow.